Saravá, São Jorge. Saravá. Ô, São Jorge, meu Coringão chegou lá. É hoje, né, Jojó? Hotel Corinthians tá lotado. A Fiel, o Toco, torcida organizada, Corinthians, objetivo, Gavião, camisa 12, foi tudo pra lá, pra soprar a bola pro meu Coringão, o bom. Tá vendo o povão lá no Maraca, São Jorge? É a Fiel, é o povão que foi lá pra conferir. É, São Jorge, bicho de hoje é de Copa Mundial. Olha, 37 velho, 27 ramos de arruda do Jardim do Cerso Matsuda, 27 charutos que eu ganhei da Nelly Vignoli, 57 ampolas da boa do Lambix do Marcelo Pai Barreto. Escuta aí, olha. Vão lançar o foguete alvinegro no espaço do Maraca. Cinco, quatro,